O passe espiritual é um ritual que, quando feito corretamente, tem propriedades espetaculares de cura, de descarrego, de harmonização dos chakras, de canalização das energias espirituais, enfim, uma série de benefícios que somente os seres superiores poderiam nos conceder quando nos assistem nos diversos tratamentos espirituais. O médium que vai aplicar o passe espiritual precisa estar equilibrado emocional e espiritualmente, e se dedicar ao seu precioso dom com amor, o que é extremamente necessário para que o médium possa fazer contato com os espíritos superiores e assim transmitir energias realmente benéficas a quem recebe o passe. No passe espiritual, geralmente feito com a imposição das mãos, e sendo a Umbanda muito rica em entidades, cada entidade pode ter o seu modo próprio de dar o passe espiritual, ou seja, o modo de trabalho. Algumas entidades utilizam-se de ervas e plantas específicas, como a ruda e o tabaco. Outras apenas da varredura com as mãos, típicas dos pretos velhos, que limpam e descarregam aqueles que tomam o passe espiritual. No passe espiritual, acontece uma troca de energias muito ampla, tanto de quem dá o passe espiritual quanto de quem o recebe. Existem os passes que não envolvem a incorporação de nenhuma entidade, e são praticados com a própria energia espiritual do médium, que a transmite diretamente para quem está recebendo. O passe é uma doação de energias sutis. Pela imposição de mãos, fluidos são transferidos ao paciente, revigorando e proporcionando benefícios para a pessoa que o recebe de modo integral. O próprio Jesus deixou evidente a necessidade da fé no momento da cura dos enfermos, e após restabelecer a saúde a uma senhora enferma disse: "Vá em paz, a tua fé te curou." Sendo um instante do passe um momento de relação íntima com os espíritos do bem, faz-se indispensável que o passista mantenha por sua vez os pensamentos vigilantes e elevados, através do amor, do perdão e da caridade.